Olá pessoal, bem-vindos ao curso de Programação de Computadores. Eu sou o Norton e esse curso também é ministrado pelo professor Luciano. Hoje a gente vai falar de arranjos, vai começar a falar de arranjos. Bom, <coughs> vamos pensar aqui no código que a gente tinha para calcular o valor de uma piscina de vários materiais. A gente tinha o valor da piscina e tinha um switch que escolhia dentre os materiais. Os materiais eram alvenaria, vinil, fibra, plástico ou, no caso de ser um material inválido, retornava menos um. Qual que é o problema aqui? Aparentemente nenhum, mas há um problema razoavelmente uh, ruim aqui, que é todos os preços estão declarados dentro do método. Quer dizer, se mudar o preço de um metro quadrado, você tem que abrir o programa, mudar o código, recompilar. Isso não é muito legal. Outra coisa aqui, se esse código crescer aqui, vai ficar realmente difícil de achar essas mudanças. Vamos começar a fazer as mudanças necessárias para isso daqui. Que alternativa nós temos? Bom, uma possibilidade que a gente podia fazer é, bom, eu pego os preços e transformo em constantes, lá no início do código. Sim, mas e daí? Eu ainda vou ter que mudar o código e recompilar. Tudo bem, mas pelo menos eu não preciso ficar caçando ele no código, onde está aquele método para mudar o valor. Eu posso simplesmente ir no início do código e trocar o valor lá, diretamente. Então, ficou mais fácil, mas ainda assim não é legal. Só que fazer isso tem um problema, porque eu criei constante, só que eu não mapeei a alvenaria ao preço da alvenaria. Então eu preciso de um método com o meu switch que mapeia. Veja o material, se for alvenaria, retorna o quê? A, a, a área da piscina multiplicado pelo preço da alvenaria. Eu não sumi com o meu switch, eu precisei dele e ainda continuo. A única coisa é, se mudar o preço da alvenaria, eu já sei onde é que está, está lá no início do programa. Então, melhorou. Mas realmente uh, não cheira uma coisa legal. Mas piora, piora, calma que piora, sempre tem como piorar. Então, o que, que é? Como é que eu calculo o preço médio desses materiais? Ah, sim, preço da alvenaria, mais preço do vinil, mais preço da firma, mais preço do plástico dividido por quatro. Agora sim acabou a briga. Porque imagina que tem mais um material. Ah, mais um material é só colocar uh, mais uma constante lá no início do programa. Certo? Ótimo, maravilhoso. E mudar todos os cálculos de média, ou mudar. Todos os cálculos que envolvem o conjunto inteiro de constantes. Danoncio, eu vou ter que ficar achando isso aqui no código. E a minha pergunta é, será que não tem um jeito melhor de eu manter o agrupamento que eu queria, que é manter todos os preços juntos, manter, um, fazer um mapeamento já direto entre a alvenaria e seu preço, certo? Uh, mas algo que simplifique o código. E a resposta para isso daqui é sim, são os arranjos que vocês encontram como array. São estruturas de dados de tamanho fixo, uma vez que você definiu um arranjo, não tem como aumentar ou reduzir é tamanho fixo, que permite que você armazene um conjunto de valores do mesmo tipo. Então não pode ter valores de tipos diferentes, tipo um inteiro, um float, essas coisas. Não, todos do mesmo tipo. Ou todos os floats, ou todos int, ou todos os booleans, o que for. Certo? Então são a, a valores do mesmo tipo. No nosso caso, em vez da gente ter essas quatro constantes aqui, preço de alvenaria, preço de vinil, preço de fibra, preço de plástico, eu coloco esses valores dentro de um arranjo, que eu chamo de preços. E está lá, 1.500, 1.100, 750, 500. Então, a, o preço da alvenaria vai estar na primeira posição do arranjo, o preço do vinil na segunda, da fibra na terceira e do plástico na, na quarta posição. Em Java nós temos duas maneiras de declarar esse arranjo. Ou a gente faz static double abre o colchete preços, isso aqui diz o quê? Que preço é um arranjo de double ou static double preço e os colchetes. O static precisa, por enquanto vamos dizer que precisa quando o arranjo é global, quando é um atributo do problema, quando é uma variável global, quando é local não. Não é exatamente isso, mas isso vamos ver mais ao fim do curso. E aqui eu inicializei esse arranjo com esses valores. Qual das duas é melhor? O custo pessoal, simples assim. Uma coisa que aconteceu quando a gente fez isso, é que perdemos o final. Deixou de ser constante e o preço passou a ser algo uh, variável. Mas, em contrapartida, deixou o código mais enxuto. Tudo bem, preço de metro quadrado tem mais sentido ser variável do que, do, do que constante. Só que, às vezes, não, certo? Então, o preço que você paga, em alguns casos, é deixar o código mais enxuto. E o que que double preços, 1.500, 1.500, diz ao, comp, ao, ao, comp, ao compilador? Ele diz para ele reservar espaço na memória para quatro doubles, é isso que ele faz, consecutivos. Aí armazena nesse espaço os valores 1.500, 1.100, 750, 500, certo? Como eu disse, o estático por enquanto aceita. Vamos lembrar como é que funciona a memória. Quando eu tinha uma variável simples, um float, float área Q, o que, que acontecia? A gente alocava na memória o espaço para a variável área aqui, certo? Ele tinha que ser grande o suficiente para caber um float. O float era 4 bytes. O endereço dessa variável o compilador conhece e nós chamamos ele de área Q. Qualquer valor que eu coloque na variável área Q é armazenado na região de memória. Com esse endereço. Então, nós armazenamos sim o valor que tem lá, certo? Aí eu pergunto para vocês: endereço? O que, que significa endereço? Como assim endereço? Estamos falando de endereço de memória. Os bytes na memória você numera de zero até sei lá quanto de memória você tem. Então, de zero até o tanto de memória que você tiver, certo? Esse é o endereço. De cada byte na memória. É esse o endereço que nós temos na variável. Então, quando nós temos uma variável que está no endereço tal, significa que aquela é a posição de memória do primeiro byte daquela variável. Que ela pode ter um byte ou mais. Certo? Normalmente a gente mostra esse endereço em hexadecimal. Mas outras codificações são possíveis. Vamos brincar um pouco. Nós temos em decimal os números, vai lá, a base é de 0 a 9. Certo? Base 10. Em binário, eles ficariam zero, zero, zero até. 1001. Um, um. A base binária são dois, é 0 e 1. Um. A octal são 8, de 0 a 7. Em binário eles ocupam 000 zero, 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 até 111. Um, Hexadecimal um, um. são 16. A base é 16. Vai de 0 a 9, de A a F. E em binário ocupa 0000 até 1. Um, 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 um. Ou seja, para representar um octal precisamos de 3 bits. E todas as possibilidades estão lá. Hexadecimal, 4 bits. Eles não. Uh, não há valores inválidos, por assim dizer. Decimal não ocupa todos os bits, não vai até um 1, um, 1. Um. Então ele é evitado. E computação você faz aqui porque você consegue mapear diretamente a quantos bits e os valores de cada bit que você precisa. Certo? Feito esse parênteses, beleza. Nós temos área Q e tem esse endereço de memória de onde eu coloquei lá, do, do primeiro byte de área Q. E o que vem a ser área quem em si? É o nome que eu dei para aquele endereço. Esse nome é o que a gente chama de variável. Então a variável ela não existe, na verdade. Ele é um mapeamento que o compilador faz a um determinado endereço de memória. E esse mapeamento é para quê? Para que você não precise colocar o endereço de memória diretamente. Ou seja, é, é, é para deixar essa informação longe de você, para que você não precise se preocupar com isso. A gente diz que essa informação foi abstraída. A gente olha o problema sob outra perspectiva e, e, em que essa informação não mais é necessária. Então, se eu chamei uma região de memória de área Q, por que eu preciso saber o endereço dela? Basta eu dizer, coloque em área Q. E nisso eu não preciso me preocupar com isso. É assim que a coisa funciona. Tudo bem, ótimo. Mas isso é área Q, e área Q é um float. O que, que acontece quando eu digo um arranjo? Eu estou aqui, eu, double, um arranjo de double, o nome é preços, logo o mapeamento será nesse preço, e ele recebe o quê? 1500, 150 e 500. Como que isso funciona na memória? Ao encontrar isso aqui, o compilador vai gerar código para que você reserve na memória um espaço suficiente para quatro doubles consecutivos. Um double tem 8 bytes. Então ele reserva 32 bytes na memória. Consecutivo, tem que ser consecutivo, certo? Tudo bem, só isso? Não, eu tenho valores para colocar. Então ele coloca os valores nesses quatro Nessas quatro regiões de memória. Certo? Terminou? Não. Essa, essa, essa região de memória tem um nome. Como que ele vai fazer? Ele cria uma nova variável num outro pedaço de memória, e essa sim é, é, será. O nome dela será preços, certo? E o endereço desse arranjo aqui, ele guarda em preços. Em Java, ele faz esses dois caminhos. Então, em vez de alocar o arranjo e o endereço do primeiro byte, ele fazer no um mapeamento de chamada uma variável? Não. Ele cria um a mais e guarda o endereço aqui. Mais adiante no curso, nós vamos ver como a gente pode usar isso daqui. Certo? Então, se antes uma variável float, como a área aqui, guardava o valor da área, aqui, preços não guardam valor. Ele guarda um endereço na memória onde está o arranjo. Então, a gente diz que ele armazena uma referência a esse arranjo. Essa é a nomenclatura. Então, quando temos uh, double preços, sinal de arranjo lá os colchetes, abre chaves e, e recebe, abre chaves e esses valores, é assim que está a configuração de memória. Certo? Ótimo. E como é que o, o, o computador faz para chegar no primeiro elemento do arranjo? Você usa para isso a variável do nome preços. Então ele vai à região da memória correspondente a preços. O que, que tem lá? Lá tem o, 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 um determinado valor. Que valor é esse? Esse valor é o endereço do arranjo. Ótimo. Então ela lê esse endereço, que é o endereço do primeiro byte do arranjo. Então ele vai lá e lê o que está lá. O que está lá? Os quatro bytes que estão aqui serão o primeiro valor. Então assim ele acessa o primeiro valor do arranjo. Certo? E como que a gente pode ler um elemento qualquer do arranjo em Java? Você faz arranjo, abre conchetes e o índice. O índice é um número que começa em zero e vai até o número de elementos do arranjo menos um. Então, se o arranjo tem 10 elementos, vai de zero a 9. Cinco elementos, zero a 4. E assim vai. Zero é o primeiro elemento, um é o segundo, e assim por diante. Certo? Então, no nosso exemplo aqui, ó, eu tenho aqui um main que simplesmente imprime o quê? Na tela, o valor do elemento na posição 0, na posição 1, um, na posição 2, na posição 3. Isso aqui vai acessar cada um daqueles quatro elementos do meu arranjo. Só que, gente, pelo amor de Deus, não faça um negocinho. Oh, varia em passos constantes de 1 um em 1, um, só que não for. Para o índice variando de 0 até 3, ou seja, menor que 4, de 1 um em 1, um, preços i. Os dois fazem a mesma coisa. For para arranjo é o que há. Assim, no nosso código lá que a gente fez, a gente trabalhou aqui, 0 até 4. Mas eu não quero isso, porque eu, eu, quando eu construí o meu arranjo, eu fiz de modo que a alvenaria que tem o código zero esteja na posição zero. Plástico, que é o 3, está na posição 3. Ou seja, eu casei o código do material com o índice no arranjo. Isso não foi por acaso, não foi sorte. Eu pensei para fazer isso. Por quê? Porque me permite umas certas coisas. Assim. Melhora a legibilidade. Para ir variando de alvenaria plástico, eu imprimo na tela o preço naquela posição do arranjo. Então, em vez de preço zero, seria preço de alvenaria. E fica mais fácil de entender o que, que isso aqui é. Certo? Então, eu posso usar qualquer coisa aí. E agora, gente, voltando às a, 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 primeiras aulas em que eu disse que não tem mantra. Lembra que eu disse que isso aqui é um mantra, public static void mainstream args Não tanto. Nós vimos lá, ela ó são colchetes. Significa que args é o nome que eu dei a um arranjo de string, string de verdade, com S maiúsculo, sabe? Não, isso eu não sei ainda, nós não sabemos ainda o que é, vamos descobrir até o final do curso, pode ter certeza. Mas já está desmistificando a coisa, o meu mantra já não é mais tão místico quanto poderia ser. Mas vamos continuar aqui brincando na memória. Tudo bem, nós vimos como achar o primeiro elemento da memória. O primeiro elemento é o de índice zero. E como eu acho, faço para achar um elemento num determinado índice? Um i qualquer. Certo? Bom, primeiro ele vai à região da memória correspondente a preços. Eu quero, por exemplo, preços 2. Tá. Ele leu o que está lá. Lá tem o endereço do primeiro byte do arranjo. Tudo bem. Aí ele vai aqui nesse primeiro byte. Qual que era o que eu queria? Eu queria o elemento de índice 2? Esse é o terceiro elemento. Quanto eu desloco? Oh, desloco de 1, um, de 2. Qual é o tamanho dessa caixotinha aqui? Se é double, é 8 bytes. Então, eu deslo desloquei para pegar o terceiro elemento de 8, 16 bytes. 16 bytes é 2 vezes o 8. E o índice do terceiro elemento é 2. Então, via de regra, o que, que você vai ter é, você pega o início e desloca o tamanho de cada caixinha dessas, vezes o índice. É assim que ele faz. Por isso tem que ser consecutivo. O acesso é muito rápido. Você lê dentro de preços o, o, o endereço do primeiro byte, faz esse cálculo aqui, e sabe onde está o primeiro byte do elemento que você quer. E é por isso que o primeiro é zero. Quando você faz esse cálculo com zero, cai justamente o primeiro byte. É claro, é oito porque é double. Se fosse float, seria quatro. Então depende do... Do, do tipo da variável, certo? Esse mecanismo aqui é importante que seja entendido, porque ele vai guiar como o Java vai, vai guardar coisas em arranjo. E entendendo isso, você vai entender quando a gente começar a brincar mais forte com o arranjo. Entender como ele funciona na memória é essencial. Em especial, que tem o arranjo lá, o endereço, e o endereço é que vai ser colocado na variável preço, Certo? e o índice começando em zero até o número de elementos menos um. Mas vamos lá, vamos voltar aqui no caso do área piscina, do, do valor piscina, melhor dizendo. Eu tinha um case, então, para o tipo alvenaria, eu retorno o quê? Área vezes o preço da alvenaria. Vinil, área vezes o preço vinil. Esquece, pessoal, esquece. Isso aqui eu simplesmente já... já um, Uh, uh, isso aqui está grande demais, eu estou repetindo, e se precisar adicionar coisas fica terrível, certo? O que, que a gente fez? Quando eu declarei uh, o arranjo preços, eu tomei o cuidado de alvenaria, que tem código zero, o preço dela está na, na posição de índice zero do arranjo. E assim, para cada um, o código do material, o preço dele dentro do, do arranjo. Está na, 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 na posição cujo índice bate com esse código. Então, o que, que eu faço? Esse código maluco aqui pode ser trocado simplesmente por um return. Eu pego, se o material, entra o material. O material nada mais é que o um código inteiro. Então, eu vou na posição correspondente àquele material, cujo índice é o código daquele material. Prego o valor que está lá, tem o valor do metro quadrado. Multiplico por área, eu tenho. O valor final. Só isso. Opa, mas então o que é isso daqui? Isso aqui é porque a gente tem que sempre testar os parâmetros. Então eu vi se material menor do que alvenaria, ou material maior que plástico, ou área menor do que zero, retorne menos um. Certo? Então eu pus os testes. Mas a, a mágica que substitui todo esse switch aqui é essa linha. Porque eu tomei o cuidado de casar. O código do material ao índice do arranjo onde estava aquele valor. Isso foi uma decisão de projeto. É importante pensar nessas coisas, certo? Então, nessa brincadeira, é extremamente importante ma ma manter esse mapeamento. Você podia ter um mapeamento meio maluco, coloca numa fórmula, não tem porquê, Mantenha a coisa simples. O código é zero de alvenaria? Está na posição zero. O código de vinil é um? Está na posição um, e assim por diante. Porque daí, quando eu quiser saber alvena alvenaria, o código é zero. Quando eu quiser saber o preço dela, vai na posição zero. E eu consigo pôr, inclusive, a palavra alvenaria, dentro do meu arranjo e ele vai me dar o preço de alvenaria. Isso aqui é, deixa o código mais legível, certo? Bom, elementos de arranjo eu posso fazer com eles ah, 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 o que eu quiser, ah, como se eles fossem uma variável comum. Então, por exemplo, tem uma variável x que é double que recebe o quê? O primeiro elemento, o de índice zero, do arranjo de preços. Beleza? Desde que aqui seja o mesmo tipo de variável de preços. Preços é um arranjo de double, então x vai ter o, o, o double. tudo bem. Mas o que, que vai acontecer se a gente tentar acessar um elemento fora dos limites? Porque o meu arranjo diz que é tamanho fixo, então ele tem limites. Beleza? Vamos pensar aqui. O meu preço ele vai de zero a três, são quatro elementos. Então, se eu tentar acessar o um elemento de índice menos um, menos um não existe, começa do zero. Tá lá quando eu, ele compila, porque não tem como o compilador saber o o que você vai acessar de índice? Pode estar numa variável, esse tipo de coisa. Mas quando rodar, vai estar lá: Exception in thread main, Java lang, array index out of bounds exception. Menos um. O nome é todo esse: é array index out of bounds exception. Ou seja, índice do, do arranjo fora dos limites. É uma exceção do índice dos arranjos fora dos limites. Até o final do curso nós vamos ver o que a sessão significa. E se eu quiser botar para o outro lado? Ele tem quatro elementos, eu vou pôr o quatro. Não, o índice maior é três, vai de zero a três. Quatro é o quinto elemento, certo? Não existe quinto elemento. Então acabou, tá? Ó. Array index out of bounds exception. Vai gerar erro. Aprendam isso daqui. Errem para ver as mensagens do compilador. O compilador está aí para ajudar vocês, pessoal. E como a gente dá um novo valor a um elemento do arranjo? Bom, onde você quer pôr o elemento e vazio defina um índice. Então, pega o nome do arranjo que você deu, entre colchetes o índice, recebe o um novo valor. Por exemplo, o terceiro elemento de índice 2 de preço agora é 500. Certo? E outra coisa, nós vimos criar arranjo assim. Agora imagina que o meu arranjo seja enorme, ou que eu não conheça de antemão. Será que não tem uma maneira alternativa de criar um arranjo? Lógico. Aqui é outra. Ó. Temos aqui preços 2, que é um arranjo de double, new. Double com quatro. O que isso aqui me diz? Crie na memória um arranjo sem uh, elementos, uh, mas que em que eu possa guardar quatro elementos. Sem elementos significa que ele vai zerar isso daí, certo? Então o que você vai criar? Espaço na memória para quatro doubles, só que sem por valor neles. E aqui é que você coloca os valores. Um a um, em alvenaria, vinil, fibra, plástico. Ou seja, Posição de índice 0, 1, 2 e 3. É exatamente isso que você está fazendo. Certo? Então, quando é que eu uso um e o outro? Essa maneira aqui, ela é bastante útil quando temos poucos elementos e a gente conhece os valores de antemão, sabe? É, é, é realmente útil nesse caso. A outra é quando temos muitos elementos ou não conhecemos de antemão. Você é quem vai definir conforme for a situação, certo? Só aí é a é escolha, certo? Finalmente, você arranjo você pode ter de qualquer tipo em Java, desde que você faça assim: tipo abre os colchetes, nome da variável recebe new tipo tamanho do arranjo, tamanho número de elementos. Esses colchetes podem estar tanto depois de tipo quanto depois de nome da variável, como nós vimos, certo? E o índice vai variar de zero até o tamanho menos um. Então, basicamente, tu pode ter de float, double, int, long, boolean, mas um monte de coisa. O que inclui esse etc? O string que a gente viu no main. Mas isso a gente vai ver mais adiante, pessoal. Na próxima aula, trabalharemos mais com arranjo. É isso. Obrigado.